Já se ouviu o som das águas, já se ouviu o som da chuva, já se ouviu o som, diz Elias. Já se ouviu o som das águas, em resposta ao clamor santo. Já se ouviu o som da chuva, em resposta à nossa adoração. Já se ouviu o som das águas, em resposta ao clamor santo. Já se ouviu o som da chuva, em resposta à nossa adoração. Que lugar vai parar de subir? Fogo santo, sacrifício vil, que alegra o coração do Pai. Alegra o coração do Pai. Erguer as mãos só pra dizer que é bom viver pra te adorar. Em tuas águas mergulhar, teu fogo nos purifica. Erguer as mãos só pra dizer que é bom viver pra te adorar. Em tuas águas mergulhar, teu fogo nos purifica. Já se ouviu o som das águas, em resposta ao clamor santo. Já se ouviu o som da chuva, em resposta à nossa adoração. Já se ouviu o som das águas, em resposta ao clamor santo. Já se ouviu o som da chuva. Em resposta ao que, querido? Em resposta à nossa adoração. Que nunca vai parar de subir. Fogo santo, sacrifício vivo, que alegra o coração do Pai. Dizer que é bom viver pra te adorar. Em tuas águas mergulhar, teu fogo nos purificará. Erguer as mãos só pra dizer que é bom viver pra te adorar. Em tuas águas mergulhar, teu fogo nos purificará. Bom, querido,
Quantos sabem que essa noite ainda as águas do Senhor vão se derramar sobre a sua vida, amém? Oh, nosso Senhor é tão bom. E mais uma coisinha que você vai aprender hoje: como se movem as águas do Senhor. Você está escutando esse barulhinho que eu estou fazendo aqui? Não, né? Agora pega teu dedo indicador e bate bem forte na palma da mão. E a água do Senhor vai subindo. Quando todos juntos clamam e intercedem e passam tempo com Ele, as águas vão subindo. Está sentindo nos artelhos? Ela vai subindo 2 dedos. E ela chega aos teus joelhos. Você já sabe que algo mais vai acontecer. Tem gente que já está tomado. 3 dedos. Oh, agora para todo mundo ouvir. 4 dedos e um brado de vitória ao Senhor. 5 dedos, intercessão. Unção, oração, adoração. E o Brasil vai nadar nas águas do Senhor. Já se ouviu o som das águas. Já se ouviu o som das águas. Já se ouviu o som das águas. Diz bem forte. Já se ouviu o som das águas. Já se ouve o som. Já se ouve o som. Eu quero ouvir o som da adoração. Já se ouve o som que vai inundar a terra. Vem, Senhor, pode entrar, Madu. Aleluia. Olha para a pessoa que está do seu lado e diz: você é livre. Diz: você é livre, querido.